Depois de criado o projeto base, voltamos ao site da documentação para continuar o exemplo. O próximo passo é para configurar a aplicação. A primeira é a configuração JPA, através do arquivo persistence.xml, que é onde está configurada a conexão com o banco de dados. O arquétipo do DemoSL já traz algumas prontas. O padrão é utilizando o DataSource, de exemplo do servidor de eBOS. Para os demais servidores, testados pela comunidade DemoSL, as configurações estão em comentários. No nosso exemplo, vamos usar o padrão. A configuração seguinte será no arquivo messages.properties. O arquivo contém várias informações que podem ser customizadas. Neste exemplo, vamos alterar apenas a propriedade do título para teste V2. Você pode alterar outras conforme sua necessidade. Voltando à documentação, devemos localizar o pacote para as classes de domínio, que no arquétipo é identificado pelo sufixo .domain. E já deve ter uma classe de exemplo. Na documentação encontraremos os códigos necessários. Vamos copiá-los para o projeto. No Eclipse, clique com o botão direito do mouse sobre o pacote de domínio e use a opção New Class e nomeie a classe conforme a documentação. Em seguida, copiaremos o conteúdo. Essa primeira classe é abstrata para exemplificar a capacidade do Nimble de trabalhar com classes com herança. Percebemos que o Eclipse nos aponta alguns erros, que são pela falta de algumas classes, que ainda serão criadas. Assim, voltamos à documentação. Para criar as outras classes, a próxima tem o nome Estudante e estende a classe Pessoa. Possui relacionamento com outras classes, dos tipos many-to-one, one-to-one e many-to-many. Repetiremos o processo de criar classes e copiar o conteúdo da documentação. Esta é a classe com mais relacionamentos. Não estranhe que inicialmente apresente vários erros, que são por causa das outras classes que ainda não foram criadas. Na sequência da documentação, temos uma classe de enumeração, chamada gênero, que é usada pela classe pessoa, e também é um tipo que será tratado pelos templates durante o processamento do Nimble, mas de forma indireta, pois não é uma classe de entidade. Ao salvá-la, já notaremos que a classe Pessoa não apresentará erros. As demais classes que criaremos serão classes de entidade.
que possuem relacionamentos entre si ou com as outras que foram criadas antes. Apesar de não serem muito complexas, procuramos deixá-la com os atributos que possam exemplificar bem a capacidade do Demoiselle Nimble e principalmente os relacionamentos JPA, que é a principal novidade a partir da versão 1.2.0. Agora é repetir o processo, criar a classe e copiar o conteúdo para cada uma que está na documentação. A última classe é a turma.java. Após salvá-la, todos os erros deverão desaparecer. E isso é tudo que é necessário criar de forma manual para que o Nimble possa criar os artefatos necessários para um CRUD com Demoiselle.